Um dia mais, bom menino de nosso boletim. Dito Menes de Gouveia, quem de arranha encargo de governador Fresco de Cadrach para formar gabinete interino novo para emplaçar seu demissionário atual, ao de ordenar a tarde a começar com ronda na conversação intenso com tanto e dias dois parlamentares que está sostenendo o gabinete aqui, como é possível candidato para ocupar uma função ministerial em o gabinete. Aunque o senhor Menes de Gouveia não quer se mencionar de nenhum nome, promete entregar seu relato no governador, torta a notícia por confirmar que entre a persona que é a própria coneta figura ex-gezaghebber Stanley Bedrian, ex-chefe de GGD Stanley Bodoc, ex-diretor financiero de AFKP Henry Jourdain, atual secretário, ex-diretor de Departamento de Finanças Gregory Damun, atual secretário-geral de Sector Financiero José Jardim e Carol de Hasset, que ainda está guardo mencionar como reemplaçante de Sheldry Osepa como ministro plenipotenciário na Holanda. Ayer mai un incarico di governador para la possibilità para llegar a un gabinete interino que tiene sostegno di una maggioria. Tambe ella pone 5 punti che di importanza grande come se vai attende. E punto non è avvenuta ma discuti con il governador e mais tarde o processo de começar a comitabei atender e encargo com o governador Adonami. Logicamente, é algo que está tomando seu tempo para sobre me se atender com o senão bom e ela Adonami também tempo de mais tardar já vier na hora para me entregar me relato lá onde se visa temporal. Hopi bia ta sina kuba ta tuma un encarga sina un formateurschap en barat ta ora bosa sigur kuba ta logra bota accepta e encargo anto esei mi ta beise ta tantia wak papiando ku diferente hende konos ta bai iega nesei. Não se mira diferente parlamentário, partido na oposição, que forma a maioria, que abin a vetar na reunião, tipo a pia com diferente candidato, o senhor Jourdain, a senhora Alba Martin, o senhor Karel de Hasset, conta baiendo com o candidato na diferente posição? Não, a mim não está bem diferente, nem momento na que tem nenhum candidato, para sobre ser sumamente prematuro. O processo está canando e me curva de nenhuma especulação. Ora me está claro, lo me entregar o nome na governador para o screening com nossa para riba sosso de maneira necessita. Bem, senhor, já vierne agora, mais tarde, lo entregar o relato de parte do senhor Menes de Gouveia na senhor Fritz Goedgedrag. O que vai dar o seguinte passo na depois? Bom, agora vou entregar o relato temporal, que o nome de gente não vai estar o processo de screening. Então, agora está claro que me vou entregar o governador o nome de gente não vai passar o screening corretamente. Então, agora o governador por vai over na ATD, seu assunto. Juramentação está onde parte, não? Tem uma indicação com largo e screening, mas dura maximal? Não, me entendi papo ainda com a autoridade na cuta screen, mas só é ponto de saída seguro, seguro de imitar, que tu costuma ser bem correto, apesar que tem troco de tempo, e se não marca para nós lá nós vimos que era assim, se certo coisa não forma correto. E esse aí me dá para garantia. Primeiro-ministro demissionário Gerard Schotte deu uma carta extensa que ele manda para o governador Goedgedrag, para dona de conhecer que ele não pode dar sua cooperação para a instalação de gabinete, que segundo o mandatário, está inconstitucional. Para elaborar isso aqui, nós invitamos o primeiro-ministro Schotte para estar live junto conosco no estúdio à noite. Senhor Schotte, boa noite. Conta bem. Um feliz de noite também a você, senhor Franklin, e também turbo televidente. Senhor Schotte, a mandar carta para o governador, dizendo que o senhor Schotte não pode cooperar, assim está escrevendo a carta. De como? Bom, há depois de uma reunião de Conselho de Ministros, que tomou lugar ao MRD Honor,
Consejo de Ministros vino junto después con nuestro perito jurídico a base de ley constitucional para analizar por ayer la carta que el gobernador manda para mi persona. Y obviamente el gobernador hace algo que constitucionalmente no puede. Tiene unidad de gobierno, nada llamarle unidad de regering. Entonces, el gobernador de su tarea nada cuida la unidad de gobierno, la unidad de gobierno. En el momento que esta visa, que ella va a reconocer, hay en el Estado una mayoría, en el momento el gobernador está adquiriendo, donando su mes poder que no tiene. Y también se da carta que nos manda a hoy, en la página 3, son suficientes duidelijk. In uw brief wordt de indruk gewekt alsof er een bijzondere verhouding zou bestaan tussen u als gouverneur en de Staten. Buiten het geheel van de regering om. Ik ben hoe pafo die gobierno e, ahora que tiene un poder adquirí, que de nos constitución, de nos, na nos visa, de nos arreglo de Estado nos no conoce. Y nos así que bisande, que op grond waarvan u als gouverneur bevoegd zou zijn om de procedure van een kabinetsformatie te beginnen. Los van een besluit van een zittende kabinet, demissionair of niet. Trouwens, professor Koekoek, den passado, de only professor van de Brabant, Universiteit de Brabant, een eminentie in todo caso, na Holanda, ha indicado que voor de AS-67 entra een kabinet na Holanda, nota soso demás. Ta llama elección, manera sucede también recientemente en Holanda, en el momento que tiene un overloper con un asiento, Brinkman, Tweede Kamer, le taque asiento, de PVV, baikune, mayoría de Tweede Kamer, está wordo perder door de gabinete Rutte, y en un dado momento también elección anticipada. No está para ting formamento de gabinete en interino, está ting llamamiento de elección, entonces mismo cosa sucede aquí. Todo lo cual constitucionalmente está para ting espacio para así, a tomar lugar acaba 13 de agosto. Y el decreto guardo firmar, y en el momento que el decreto guardo firmar, bono ting reversa. Entonces, den e situación que no está aquí, simplemente el gobernador está bezig a adquirir poder en que no ting. Buitenom die regering, antwoord realmente lo cual la hace, la quibra unidad de gobierno. Señor Schotten, gobernador de su carta na bo persona, o que la anuncia es aquí, ella dona naturalmente su argumento nan riba quata basa su decisión. Ella papia específicamente de parte que minde te visa etico que conoce la mayoría del parlamento. Un ta su trabajo, gobernador, como gobernador no tiene ningún poder se não está junto com o governo de unidade de governo. Governador não tem nenhum ministério bevoegdheid para exercer como governador, como landsorgan. No momento que o governador está exercer seu poder com é outro pete, é outro coisa. No momento na aqui, o governador está pretendendo de usar seu pete de landsorgan para assim é processo de gabinete formado. Para colmo, aqui 3 semanas e meia, basar o decreto que a mestera firma para sobre de unidade de governo, no momento que o governo, 13 de agosto, mardugá, a tome decisão, conforme artigo 53 de nossa regra de Estado, não há queda nada outro para o governador firma o decreto. Para sua trobe, nota sua decisão. Que a decisão de governo para tomar uma decisão, então é tem que firma conforme nos leis constitucionais. Agora, senhor Schotten, está consciente sim, que o governador está seguindo agora, não o que ela disse de que está assim, mas só tem ainda, não tem nada, tampouco que o vice-governador e o que paga que saque, e também segue. Não, a carta está bisele para estar seu processo com ela start de supuesto gabinete interino inconstitucional. Essa é a carta que termina avisando. Porque o governador contesta o senhor Schotten acaba? Senhor Franklin, pueblo de Corso, está a ver merdia. Consejo de Ministros aprova a carta aqui, e de hora na dia tarde, trempan, é a carta que chega para o governador. Uma carta de governador, de ayer agora contesta a ver, a minuto froacht, que tem parado un contesta para una carta que está en AWE. El punto está, láganos realístico, que el gobernador en su mes de una situación, que ainda tiene que bisami
indicando a nós que está pete de reino e está pretendendo de biste, que por certo, e acaba depois de uma conversação ayer com o ministro encargado com o assunto não, de Benelanza Zaga e Conicrex Relaxes, mas compreende duidelijk DJ que o cooperador está sendo uso de seu poder na base de Lanzorgan. Que men, esse aí acaba, por mim que nós vamos over a decidir, ah, e não sabe que é, não há autorização de Rijksministerraad, por sobre Gafman, nosso ministro plenipotenciário, lotando, lotava na altura, e é tópico, trouxe, de Rijksministerraad aqui. Dois semanas passadas, a ordem do papiá. E, em todo caso, me daquere, lo qual está sucedendo na consulta com a eleição de 19 de outubro. E essa aqui, okay. Governador, nenhum gente não prepara a eleição de 19 de outubro de 2012. Ok, agora, senhor Scott, torta em diferentes possibilidades. O governador sabe se mais que está seguindo o seu trajeto normal, está escutando o formador que é candidato, não? E sabe que o gabinete que acaba, então, é tem cura mental, é 30, também não ganha que coisa passa? Eu o senhor Franklin, governador, assim mesmo um cosco e membro do parlamento, vai assim. Não a decidi... Mas o que está passa agora, senhor? Não a decidi que uma maioria está contra outro. Um da que está, decidi de ter uma reunião. Imaginava dois, dias dois membros do parlamento topo outro num snack. Então não decidi de repente com o hora que não dá para tomar decisão. Essa aqui não tem existido em nossa regra, não. Senhor Franklin, essa aqui não tem existido em nossa regra, não. Governador está base com algo inconstitucional. E ao o governo mostrou-lhe riba tudo e ponto, não, que está base falhando. E simplesmente na final de dia, ora bota acto inconstitucionalmente, bota robês. Bota o governo pode ninguém decidir ordem do governador, se o governador bisa tem que sair e o governo que está dentro? E vai buscar sua decisão de Rijksministerraad para atuar com sua peça de reino para quebrar a unidade de governo. E, em todo caso, tem um algo que dentro do terreno e trovas tem que cuidar e essa aqui tem a unidade da regering. Lo qual é lá assim, lo qual é lá assim, e nós terminamos pensando também. De carta, e me cita, é o constitucional plicht om ook in de huidige omstandigheden de eenheid van de regering te handhaven. Die kan in voorkomend geval slechts doorbroken worden op grond van ingrijpen vanwege het koninkrijk op grond van besluitvorming door de Rijksministerraad. Daarvan is echter niet gebleken. Ik verzoek u dan ook dringend uw bemoeienissen tot de vorming van een inconstitutioneel interim kabinet te staken. Wacht, meneer Franklin, het is simpel. Nós, a regra de Estado, nós estamos regrando que bi, não podemos de interpretar na dessa maneira. E temos que bi de uma maneira que temos que atender e acatar o mesmo na tua artículo que temos que bi. Se agora aqui tem eleição, quando tem um formamento de um gabinete, vou passar tu artículo 35. Artículo 35 que o governador está pretendendo de usar no momento na aqui para start um processo de gabinetes formados. O povo de Curaçao, simplesmente, o governador tem uma agenda escondida com o nosso tour, lo está pronto, DJ. Senhor Scott, o gato assim, não sei se o nosso diretor está permitindo, nós queremos mostrar também